O Dodox bloqueou aqui. E aí, galera, tudo bom? Boa noite. Como a gente tá ao vivo, só um segundinho aqui rapidão. Bloqueei aqui o celular. Deixa eu vir mais para trás. Demorou. O código do cara é o código da 20 para desbloquear o celular, mano. É o código do Cidinho. Hã? Vou deixar desbloquear mais o bagulho, hein? E aí, pessoal, boa noite. Eu sou o João. Para alguém que me conhece aí, para quem não me conhece também, sejam muito bem-vindos à live de Street Art que a gente está fazendo aqui nos fundos da casa do Joe. Então, a gente vai apresentar para vocês várias coisas hoje, vai estar bem legal. Então, aí a gente vai ter aqui a apresentação dos caras, que está, mano, sério, está muito boa mesmo. A gente gravou lá no Beco do Rato um negócio, e ficou muito bom. Vocês estão me ouvindo bem aí? Fala alguma coisa nos comentários, mandem perguntas, que eu consigo ver vocês aqui simultaneamente e já vou respondendo, tá bom? Vê se tá certinho. Sara de Almeida, Júlia Mendonça, Galaxy Guy. Pô, mano, bloqueou o bagulho de novo, tio. Aí você não me ajuda, mano. Aí, o que é o bagulho aí? Você não vai excluir o pessoal. Vamos lá? Então, mandem perguntas, interajam. O pessoal vai estar respondendo vocês aqui daqui a pouco, tá bom? A áudio tá bom? Ale Júnior, dá pra ouvir bem. Beleza, cara. Já vai começar, então.
Será saudar que desbloquear o celular dele, mano. Vocês têm que ver a senha do celular do Dark. Se um cara for furtar ele e pegar o celular, ele vai falar assim, ó, segundo aqui, mano, desbloqueia seu celular pra mim. Mano, não, a senha dele é impossível, mano. Ô, qual foi, mano? Aí, demorou. Aí. Achei. Cadê o Facebook aqui? Tá certinho? Certinho aqui. Então, beleza. Agora dá para começar devidamente, né? Então, sejam muito bem-vindos à live de Street Art. A gente está participando de um edital, o edital de Street Art mesmo, da Lei Aldir Blanc e Ferraz de Vasconcelos. Para quem não sabe, essa lei, ela veio como um auxílio emergencial cultural e ela está privilegiando diversos artistas da cidade, e não só de Ferraz, como de vários lugares de São Paulo inteiro e até do Brasil. É uma lei federal. Vários artistas do Brasil inteiro lutaram muito, muito mesmo, para que essa lei ela entre em vigor. Então, ela começou lá no início da pandemia, demorou muito, muito mesmo para que chegasse ao legislativo e desse tudo certo. E hoje, se a gente está aqui fazendo essa live, se o pessoal vai tá dançando aqui daqui a pouco, é por conta dessa. Vocês estão me vendo aqui? Eu acho que eu fiquei offline. Tá certinho aí? Acho que bugou. Vocês estão me vendo aí certinho, né? Falei alguma coisa no chat. Vivian de Almeida, Daxis, ficou quantas horas com falta de ar depois de dançar? Ah, voltamos, voltamos. É que, enfim, quem sabe faz ao vivo. Eu acho que é isso. Tiver alguma dúvida, perguntas, elogio para os caras, mandem no, nos comentários. A gente está ao vivo no Facebook e no YouTube. Vou ler tudo aqui simultaneamente para vocês. E o Douglas fala que não está off. Beleza, mano. Que bom que não está off. Mas aqui caiu, fiquei com maior medo. Então, sem mais delongas, a gente vai começar agora a apresentação dos caras aí. Espero que vocês gostem. Tá o Darks envolvido, tá o Matheus, tá o Joe. Mano, o negócio tá muito bom mesmo. Muito bom mesmo, tá qualidade. Depois os caras vão passar um tutorial aí pra vocês. Então, vai dar pra todo mundo afastar o sofá da sala, liberar aquele espaço e dançar com eles também, porque vai estar bem da hora. Beleza? Podemos começar então? Então, pode rodar aí a apresentação dos caras.
E aí, galerinha? Salve! Isso foi só o começo só da live. Como vocês estão? Tudo bem? Manda no chat aí, tranquilão? Será que tá aparecendo lá já? Bom, ainda não. Apareceu agora. Aí. Opa! Salve, pessoal! E aí, galera? Aí. Como que. Tranquilidade? O que vocês acharam da coreografia aí? Vocês a gente já decidiu abrir com ela aqui. É live de street art e a gente gravou no, como ele falou, no Beco do Rato, aqui em Ferraz. E é um local nosso. É um local que não faz muito tempo que fizemos grafites ali, deram uma ajeitada no palco. E é um lugar que deve ser muito valorizado, sabe? Que é um local que é nosso, público, né? Exatamente. Até porque, sabe, é difícil a gente achar lugares pra gente dançar, pra gente gravar, sabe? Pra gente fazer um negócio bacana, pra gente fazer um negócio da hora. Então, assim, uma lição mesmo que a gente tem muito, que a gente tem muito até, para fazer esse projeto, para fazer esse trabalho, mano, cuida do seu ambiente, mano. Cuida do lugar, tá ligado? Cuida do seu ambiente, sabe, artístico, tá ligado? Para você realmente ter algum lugar para fazer alguma coisa, sabe? Hoje em dia é difícil ter, o que tem a gente tem que valorizar. E é engraçado que quando a gente chegou lá para gravar, o negócio tava muito sujo, tava abandonado. Mano. Infelizmente, aquele lugar ali que deveria ser de acolhimento cultural. Porque várias pessoas podem utilizar aquele espaço, porque é um espaço público, e a Secretaria de Cultura anterior, eles se reformaram para a gente conseguir, inclusive o pessoal de Zumba, que fez aquele trampo ali também, eles se reformaram para o pessoal da cultura utilizar. Sim, mas está sujo, está meio que abandonado da mesma forma, entendeu? Infelizmente, a briga sem tetos e tudo mais. Mas, né? Pode falar. Foi exatamente o lugar que a gente escolheu. Foi justamente por isso mesmo, para ser uma crítica social, porque muitas vezes a gente não tem um lugar para treinar, não tem um lugar para apresentações, então a gente escolheu estar ali mesmo no meio do bagulho que foi reformado agora, mas a gente já passou muito por lá, já foi assaltado por lá, e hoje a gente vê que, tipo, a gente consegue mudar o bagulho, tá ligado? Com a dança, com a arte, trazer a nossa vivência para a rua também. Sim, isso fala muito sobre o movimento hip-hop em si. O movimento hip-hop, ele nasce disso, mano. Ele nasce lá, finalzinho dos anos 70, se não me engano, início dos anos 80, sabe? Ele já nasce com esse espírito mesmo, né? De mostrar, olha, nossa realidade é essa, cara, a gente veio daqui. Você dança no lixo mesmo, se for preciso. É, sabe? Regaço mesmo. E, tipo assim, pra mostrar que, mano, a gente tá aqui, não é por, vamos tentar fazer uma crítica, ou só pra estar, só pra chocar. É realmente, é realidade. Não, é tipo assim, é realidade mesmo. Ó, a gente pode começar com as perguntas aqui? Você mandou muita pergunta aqui. Não, aí já tá falando daqui a pouco levantar todo mundo e fazer a aula. Ó, mas aqui é o seguinte, ó. Pergunta séria. Posso começar com uma pergunta séria aqui pra vocês? O Galaxy Guy pergunta, ele fala o seguinte. Como que vocês fizeram o Darks voltar a dançar e fumando 400 maços de cigarro por dia? Eu esqueci aí, Darks. Então, é aqui já é uma coisa séria, mas... Nossa, na brincadeira. É uma coisa... A arte salva. A arte salva. E eu falei que de brincadeira, mas é verdade. Verdade. Ele falou, quando a gente colocou a proposta, ele falou, cara... Eu tô aposentado. Tô aposentado, não sei se eu consigo. E aí eu também, entrou muito tempo sem dançar. O que tava ativo é esse aqui. Ele que tá... Ele, mas tem, aí... ele foi tipo o Nick Fury dos Vingadores, tá ligado? Você conhece a iniciativa? E aí? Foi você que saiu buscando os caras todos pra fazer graça? Na verdade, quem chamou a gente foi o Darks. Né? Ah, olha aí a surpresa aí. Só olha que isso aí. Só que aí a gente. Mano, vamos ver o que a gente tem aí pra fazer. Tem como. Eu quero agradecer já desde já a Arabesque, que abriu portas pra gente. Nossa, como a Arabesque. Eu dou as segundas e terças de Mexicanos. Mas, tipo, eles abriram as portas pra gente. Nossa. E a gente foi fumando no projeto, entendeu? Tipo, a gente não tinha nada e começou do zero. A gente vai ter ideia do quê? Vamos fazer sobre o quê? Vamos falar sobre a pandemia? Vamos falar sobre o quê? Uma crítica social? Vamos, juntamos, cada um teve uma ideia e já era, mano. E foi muito louco, mano, a gente ter planejado isso, até porque, tipo, eu tava aposentadaço. Matheus, também, tá aposentado. NSS da dança também já tá falando sério. Essa iniciativa foi boa porque, tipo, já.
a gente já abrangeu outras coisas, tá ligado? Sim, a gente já tá pensando em outros projetos aí, sim, futuros. Deu um ânimo, né? E com certeza esses moleques vão parar de fumar. Esses nada. Esses não parar. A pergunta tem o nome do Dark. É porque... Olha, vocês são velhos de bastidores. Mas emendando a pergunta aqui da Anne Flower, ela pergunta assim, qual é a sensação de voltar a dançar depois de muito tempo? Putz, mano. Depois de muito tempo. Antes de responder a pergunta, Nana, te amo, é minha irmã. Abraço. Cara, foi um processo. Eu não vou mentir, não. Foi... O começo foi um pouco complicado. A gente fazia qualquer coisa. Eu desenhei namorando no lugar mesmo. Sabe? E, cara, foi um processo. Sabe? É, eu tive que reacostumar meu corpo. Eu tive que, sabe? Diminuir o cigarro. Mas, principalmente, sabe? Colocar na cabeça que, não, se eu quero fazer um negócio foda, se eu quero fazer um projeto que, sabe? Repercuta mesmo, sabe? Que o pessoal vai olhar e falar, nossa. Da hora, sabe? É, eu tinha que colocar muito isso na minha cabeça, sabe? E eu não sei como é que foi com os meninos, mas pra mim foi, primeiro, desafiador, até porque eu tava aposentado, mas principalmente foi, sabe, me senti bem. Cara, acho que dá pra resumir em felicidade, eu falar. É uma coisa que me faz muito bem. Tipo assim, querendo ou não, às vezes eu até fazia algum projetinho, porque ele me arrastava, tipo, mano, não tenho tempo não, mas aí... Domingo de noite, você tá livre? Domingo de noite a gente vai treinar. Domingo de noite, então, tipo, querendo ou não, às vezes eu ainda participava de algumas coisas, mas não como antigamente, que era uma frequência. Tipo, quando eu conheci o Darks, quando a gente começou a entrar no mundo da dança. Então, tipo, eu fico muito feliz. Esse projeto aqui, quem tá ao meu redor sabe que é muito importante pra mim, que eu tenho uma intenção de voltar com tudo agora. E isso me deu muito ânimo. Muito ânimo mesmo. O cara me tirou da aposentadoria, tá ligado? Agora. Mas é importante informar que PH Vasconcelos nunca foi uma cidade que apoiasse de fato a cultura. Então, por mais que a gente tenha vários artistas aqui na cidade, muita gente que é artista não sabe que é artista. Então, imagina que louco isso. A gente conhece uma pessoa que faz artesanato, verdade, uma pessoa que faz dança. Verdade. Mas a gente que trabalha com arte, a gente nunca imaginou que a gente possa ganhar dinheiro com isso na cidade que a gente vive. Sim. E talvez com essa lei que é o Audi Blanc, talvez seja uma oportunidade isso acontecer agora. Então, aí, os caras são as provas disso. Então, eles querem voltar para a dança, menos o Dart, porque ele fuma 400 maços de cigarro por dia. Mas, brincadeira. Mas dá para tirar um dinheiro com isso. Então, se a gente está aqui hoje, a gente está com uma grana por isso. E muita gente está perguntando também por que a gente não está fazendo a live no Insta. Porque o Instagram, infelizmente, ele não gera link para a gente poder compartilhar essa live depois. Ele fica salvo no perfil, mas não gera link. Então, a gente precisa mandar essa live depois para o pessoal da Secretaria, sim, de Arte, Cultura e Turismo de Ferraz. Então, por isso que o Facebook é interessante, que parece que caiu, e o YouTube, ups, também, entendeu? Mas é isso. Ainda bem que a gente já fez o plano A e B, né? A gente jogou o plano A e B. Isso é bom para o pessoal saber que, tipo assim, não foi algo feito nas coxas, tá ligado? Porque a gente ralou... Busca de documento, assinatura. Não, a parada engraçada do dia de documento. Entendeu? Juninho tá de prova. Ele tinha direito de dar um tapa na minha cara. Ah, posso dar agora? Não. Vai virar aqui. Se não for no teatro, não pode. Se for uma cena, beleza. Não, mas eu ia dar nada. Porque assim, eu lembro que no mesmo dia tinha que tirar, tinha que preencher a documentação. E tipo assim, gente, não é... tipo, preencher uma folha, tipo, ok, eu quero fazer, tio. Tive que pegar dois, três documentos, tem que sair, mandar. E dá trabalho, né? Projeto, montar com o artista, montar, sabe? Chamar os meninos também, tirar a matriz da aposentadoria, entendeu? E assim, foi uma correria danada. Ó, a nossa live tá batendo agora 44 pessoas. Meu Deus, como assim? Muito bom. Nossa, cara. A gente quer agradecer demais a presença de cada um de vocês aqui. A gente não vai fazer isso aqui 41. Quem tá online aqui, ó? Igor Kaique, Jaqueline Santos, Nicole Teles, Catarina Alves. Catarina! Catarina é outra, que era pra estar aqui, né? Mas tá na RJ. Ó, mas ó, pergunta importante aqui do Halley Júnior. Ele pergunta o seguinte: vocês dão aula? Eu tenho o maior interesse em aprender. Atualmente eu dou aula de danças urbanas para iniciantes, tá? O pessoal que está iniciando agora com as danças, né?
Eu dou aula terça e quinta, das 8 às 9. A pandemia bagunçou com das 8 às 9 no Arte de Dança Arabesque. Então, depois me procura depois da live que eu mando aí o endereço para vocês. A primeira aula é gratuita. Um beijo para dona Fá. Beijo para Amanda. Coraçãozinho assim, dois. Esse dois. Ajudou muito, cara. O trader JNR pergunta: e aí, Joe? É o Edinho aqui. Sei que vocês se conhecem faz um tempo. Mas há quanto tempo existe esse trio? Tem mais algum integrante por aí? Cara, esse trio, mano, é uma coxa de retalho. Que, tipo assim, eu fazia parte de outro trio. Era eu, Pedro Bentura, salve. Salve Pedro e Matheus. Matheus Carvalho também é outro aposentado. Posso responder essa pergunta antes de você? Pode sim. Agora você já interrompeu. Na verdade. A gente fazia parte de um grupo, né? Nossa, é verdade. Cinco focos. A Catarina mesmo, que está aí acompanhando a gente. A gente fazia parte de um grupo, Cinco Focos, e aí, infelizmente, a gente cresceu, outros tiveram que trabalhar, outros tiveram que... Focos, mano. Você lembra? Nossa, que bom, cara. A gente tem sangue na veia, mano, pra contar a história. Então, muito antigo. E aí, tipo, foi dividindo, sabe? Eu, o Matheus, a gente treina junto. O Dark fazia a parte do trio lá dos moleques que arrebenta pra caramba. Catarina também, eu sou também um tempo com a gente. Então, tipo, mano, antes dos trios, antes de ser um trio, nossa, a gente já foi. Nossa, ele é um dão muito. Graças a Deus. E assim, cada um tem uma trajetória até interessante para se contar. Sim. Assim, que nem eu. Eu comecei na. Nossa, nostalgia. Nossa, dá uma. Nostalgia? Nossa. Momento nostalgia! Mas, tipo assim, por exemplo, eu mesmo comecei, eu tinha 13 para 14 anos. Já é relíquia da graça. É, 13 para 14 anos, só que aí depois de 2 anos, eu me mudei com a minha mãe, com a minha irmã e tal. Fomos passar pro Pema, depois voltamos. E aí, dos 15 aos 17, eu continuei dançando. Aí, com 18, parei, faculdade e tudo mais. Malboro. Aí eu tive um hiato. Cara, meu lance já foi mais recente, vamos dizer assim. Eu comecei tarde na dança. E isso é uma coisa que eu mais me arrependo. Então, tipo, eu já admirava ele. A gente tem uma amizade de 9 anos. E ele já dançava e eu ia nas apresentações. Mas, tipo, era uma coisa que eu admirava. E falava, ah, isso daí não é pra mim. Isso daí meu negócio é assistir. E aí eu fui assistir uma apresentação dele e ele, cara, por que você não começa? Vamos junto com você. A mãe dele falou, tá trabalhando aí agora. Então, e aí eu pensava, ah, cara, isso não é a minha vibe. Tipo, eu amo, eu gosto muito, mas quando eu dei aquela tapa de fazer, com ele, com meu primo Kennedy, aí eu vi que é uma coisa que, inclusive, serve de incentivo. Porque, tipo assim... eu tenho eles dois como referências para mim, porque quando eu comecei e entrei no grupo que eles, para mim, olhavam e falavam, cara, e foi muito louco. São a minha meta, e eles são meus amigos. Mas aí, tipo assim, o um incentivo, as aulas, você praticar, você gostar, é o primeiro passo. Porque você ir numa aula, você gostar, você não vai, com algumas exceções, você não vai chegar e na primeira aula já, tipo, sair, tipo, mas na primeira aula também era assim. Entendeu? Como, né? Tipo assim, eu na primeira aula, lógico, tive aquele desconforto. De tipo, caramba, não tô mesmo nível que o pessoal, tipo, tá difícil, mas aí é empenho. Se você gostar, é o primeiro passo. E aí depois é progresso de trabalho, entendeu? Bacana. A gente vai agora para a última pergunta, para os caras vão fazer um tutorial, mostrar uma dança aqui da hora para vocês. Aulão, vocês vão ter que aulão, fazer. Hein? É, né? Só uma palela conversa. Ah, sim, e essa pergunta é muito boa, particularmente gosto muito da pergunta. E quem pergunta é a Sara de Almeida. Você conhece a Sara? Oi, mãe! Dona Sara, tesouro! A dona Sara pergunta o seguinte: através da arte de vocês, como vocês poderiam estar ajudando jovens que vivem longe da cultura? Cara, nossa, mãe, aí você pegou, hein? Não, mas assim, falando sério. Cara, primeiro de tudo, divulgação. Nenhum artista vive sem seu público, tá ligado? Então, assim, cara, tem um artista local, isso só saindo um pouco também da dança em si. Mas, mano, tem um artista local, tem um moleque que rima, tem um cara que canta, tem alguém fazendo cover, mano, divulga, tá ligado? Divulga.
Eu sei, tá ligado? Que tem muita hora que a gente fala assim, não, sabe, tô cansado, trampo, dia a dia, sabe? Mas assim, de verdade, de buga, mano. Porque assim, tem muito cara de Ferraz que rima muito. Tem muita mina de Ferraz que canta demais. Tem muito cara de Ferraz que canta muito, toca muito bem. Interpreta. Interpreta, tá ligado? Interpreta. Entrega. Beleza, Matheus. Não, Teve uma coisa que o Júnior falou esses dias, pra mim foi muito foda. Ele falou, tipo, artista ajuda artista. Sim, Então, tipo, mano. mano, às vezes eu nem preciso muito de divulgação. Se eu chegar no Júnior e falar, mano, tem uma aula da hora ali do Bob, mano, de danças urbanas, aparece lá da hora. Se ele chega em outro, já, mano, me chamaram pra uma aula muito louco, vamos comigo. Então, tipo, mano, é teste a teste, tá ligado? A gente vai tirar o pessoal da rua quando a gente quiser tirar da rua. Quando a gente chegar e falar, mano, vamos apresentar, vamos fazer um flash mob no meio da praça. Os moleques vão se interessar, mano, Vai, é, entendeu? mano, é Os assim. moleques vão correr atrás de E vez. assim, a arte ela ajuda muito, sabe? Tipo, eu tive casos até na família, tá ligado? Tipo, de pessoas que estavam meio pá, assim, várias coisas. Minha mãe tá ligada. Aí eu sei interna agora, mas assim, várias pessoas que, sabe, estavam indo para caminhos estreitos, mas assim, com a arte, com a música, com a dança, tá ligado? Olharam e falaram, pô, eu posso fazer aquilo, tá ligado? Exatamente. Sabe, a gente olha muito, às vezes, para um Emicida, um Rashid, Exatamente. sabe, Mas para um Tim muitos Maia, artistas, né? sabe? Mas, cara, às vezes você tá do lado de alguém que canta muito, mas você olha pra pessoa e não vou divulgar, Exatamente. sabe? Então, assim, sabe, divulga, dá uma atenção no trabalho da pessoa, tá ligado? Isso é muito importante. Isso é muito importante mesmo. E, assim, divulgação não gera só o benefício pro artista, mas gera benefício pra quem tá lá, sabe? É, Tipo, exatamente. que precisa de um auxílio. Tem muita gente que, mano, ouve um monte de música, tipo, ouve música mesmo que te salva, mano. Te salva de, tipo, depressão, te salva de ansiedade. Juninho, artista do caramba, intérprete, Ator monstro, brabo. ator Agitador. brabo, Ó, inclusive, live minha amanhã com o pessoal de nossa chama live. Sentimentos e Emoções, Renda-se Gisele, amanhã, às 7 horas da noite. Vocês podem entrar no canal Faz Todo. Eu acho que o pessoal do canal Faz Todo tá comentando aí também. Valeu pela presença. Mano, o negócio tá bonito. Vai ser um negócio com balé, um drama. Tá bonito mesmo. Vai ter drama, vai ter Ah, vai, mano. traição, vai ter Cheira, né? tudo que a gente querer de conversa. Bora, bora. Pode ir levantando aí. Já tira o óculos, Já já tira o óculos. tira. Aí Tira. dá aquela coluna. Arrasta. Só não arrasta pra cima que ainda não. Arrasta pra cima e a gravidade te atrapalha um pouco. Segura isso lá, mano. Bora, bora. Vai, vai, vai. Nossa, não. É louco, mano. Vai vir em casa aí. Ele sabe, vai, Gabriel. Tá atendendo, mano, quem sabe faz ao vivo, tá ligado? E, mano, se quiser mandar mais algumas perguntas, tá ligado? Manda mais um aí, manda mais um aí. Se tiver cortando minha cabeça, foi mal. Lá vem. Ó, aproveitando o ensejo aqui, então, manda. O Galaxy Guy Tá cortando. gostou de fazer uma pergunta boa aqui, ó. Manda. Ele pergunta o seguinte, falando em arte, o meu mano Darks, ele tem planos de mostrar algum projeto ultra secreto dele hoje? Mano, por hora, velho, tá ligado? Por hora Vamos nada. guardar, você tá ligado o que que é. Cara, esse cara, inclusive, ele tá me ajudando muito num projeto que eu tô pensando aí, futuramente. É ultra secreto, por hora vai se manter aí, relaxado. Mas, ó, aguardem, aguardem, tem coisa boa por aí. E, Galaxy, é nóis, mano. Biel, é nóis. Ó, o cara já quis jogar seus projetos na roda. É isso, ah, mano. É, Cara, todo cara, mundo tá cara, falando. cara, Tem alguma coisa? Bora, bora. Tem alguma coisa aí envolvendo o rap, envolvendo as paradas aí, mas vamos deixar mais pra frente. Hoje é dança. Bora. Conectou aí? Achei ligou? Ligou. Enquanto isso, mano, o BBB já começou. Posso mandar um para colocar? Pode, mano, pode. Vai, eu vou um para colocar. Para, Fernando. Solta aí. Tá conectado? Eu nunca gostei muito desse jogador. Como?
Tá bom? Comenta aí, pessoal, dá pra escutar a música? Vem pessoal, tá comentando aí. Não, tá escutando? Não tô comentando. Ah, pode manter aí. Tá certinho, certinho, assim sempre. Boa. Tá lindo. Olha, Guru. Pra sair esse carro passar, carro saindo na drive. Fazer aquecimento, vamos pra mim. Quadrando. Começar aqui, ó. Aqui em cima, aqui, ó. Ó, agora aqui, ó. Ó, drive. Força. Trocou. Mesma coisa aqui, ó. A deixa aqui, ó. Jump, né? Chris Cross, Jump.
Então, tipo, a gente fez um bagulho bem de boa pra todo mundo pegar e ficar só volta. Aí o Juninho lá vai pegar também. Oxe, demorou. Mais um jogo. Então, bora, pode começar? Mais um momento aqui, só mais um momento. Ó, vou começar enquanto os moleques É, já vai passando, estão já vai jogando. Eu vou passar pra vocês. Então, ó, Mentira, mentira. De frente, você vai puxar a perna direita, ó. Vai, Beleza? Sete, oito. Um, dois, três, quatro. De novo. Sete, oito. Um, dois, três, quatro. Só vocês. só vocês. Sete. Não, precisa colocar não, não. Sete, sete, oito. Um, dois, três. Daqui, você vai fazer, ó. Chuta, chuta, chuta. Três chutes. Perna direita, hein, ó. Um. Mão, você vai fazer. Não pode falar, né? Então, ó, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daqui, joga a mão lá atrás, não resta. chuta e chuta para trás. Mas Então, ó, ela vai ficar aqui, ó. 3, 1, 2, 3, chuta atrás, chuta à frente. No caso, vocês, chuta atrás, chuta à frente. Fechou? Mais uma vez no começo, 7 devagar. 8, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Ok? Até aí. Vou continuar, vocês querem a música? Onde dá uma bola para a música? Passa na música para ver Vamos se é um pouquinho mais rápido. Vai passar a música? Musiquinha Criss-Cross, se vocês quiserem, o Juninho pode colocar o link aí. O link Mais uma vez. da música? Dá para colocar. Ou o nome da música, pega o nome aqui, ó. Pra colocar pro seu mesmo link. E aí, usa o mouse. É, o mouse, ó. Três, quatro, um, dois, três, um,
3, 4. Bum, bum. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Beleza? Vamos na música 3. A música? Bota lá de começão. Mas não bota o meio do começo. Ai, caramba. Tem que começar de começo. Tá bom. Todo mundo gravando, postando no Insta depois, no Face, marcando. Se tá tão fácil assim, nesse momento. Então, eu já ia fazer o quê? Eu já ia bater aquela no muro. Vou continuar daí, então, olha só. Blue, kaká. Daqui, pisa atrás, contratempo. Blue, blue. Então, ó. Blue, pulou o muro, pisa atrás, contratempo. Contratempo, ele começa com a direita atrás. Blue, blue. Blue. Você vai trocar o pé de um lado pro outro. Quando você descer, você vai fazer... Pé direito atrás, esquerdo, só trocar de lugar. Isso. Direita, esquerda, direita. Daqui, finge que tem uma bolinha de papel. Jogou, olha a bolinha. Então, ó, 7, 8, aqui, 1, 2, direita, esquerda e direita. Uou! Tranquilo, ok? Eu joguei a bolinha batendo no maluco. Vou continuar daí, tá? Jogou, blau, olhou e um e dois. Meninos, vocês querem fazer para trás? Pessoal, virado para lá. Ah, beleza. Tá, explica para a gente que a gente está fazendo o lado deles. É. O lado que eles estão fazendo é o que vocês estão fazendo virado para mim. Fechou? 7, do começo, 7, 8. Um e dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Um, dois, 3, 4. 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3 e 4. E 5, 6, 7, 8. Daqui. Vou continuar. Na 8, né? Plum. Vum. E 1 e 2. Estão perguntando alguma coisa aí? Certo. De boa? Um, se não tá perguntando, tem que tá fazendo. Dois. Ok? Esse é. Então, ó. Bum. E 1 e 2. E 3 e 4. Os meninos vão fazer para trás para vocês verem como é que é. Aqui, ó. Vai. 6 aqui, ó. Jogar. 7, 8. Jogou. 1, 2, 3 e 4. E 5, 6. Pode continuar? Pode. Vamos na música até aí? Vamos. Vamos na música. Fala com você. Fica de junto. A nossa cabeça. Plot twist. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Juninho tá. Galera, o Juninho tá. Eu chamo de banco. Só um momento, o Juninho italiano já tá assim. Beleza? Daqui, bem rebolation mesmo, ó. Bum, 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 bum. É como se fosse um abrão cenário. Tá, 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 tá. Blue, blue, vai pular o muro. Joga o biscoito, pega o biscoito. Pega o biscoito. Pega o biscoito. Faz a Beyoncé. Daqui, soquinho. Dá dois soquinhos na costela, tá ligado? Pra costela. Blum, blum, kaká. Bum, aqui é fácil. Bum. Bum,
KK. Fechou? Mais uma vez. Tá quebrando o biscoito. Não tem uma coreografia mais principiante. Não, mas eles estavam reclamando. Reclamaram na mesma hora. Bora. Há 5 minutos antes. Pra o aquecimento da track. Ele ficou sentindo. Ele ficou sentindo. 7, 8. Vai pular o muro. Pisou. Jogou. Pegou o biscoito. Quebrou o biscoito. Jogou pra Beyoncé. Deu um soquinho na costela. Ah, de gaga. Não sei se ele vai de gaga. Então, ó. Calma aí, tô parado. Um, dois, três. Bum, bum. Junta as pernas. Bum, bum. Esquece. Vamos na música até aí? Vamos na música, vamos. Faz sem música tudo. Sete. Uma vez sem música tudo. Sete. Devagar. Oito. Um, e dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e 11, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. É isso aí, gente. Daqui, alô? Vou finalizar já, gente, pra gente poder dançar tudo. Ó, daqui, vamos fazer uma vez com música melhor, né? Bora! Pra eles ouvirem os blue beat, né? É, vamos. Presta muita atenção na música, principalmente na fala do cara, Dead Man. Spoiler! É isso.
Agora a gente vai fazer repetidas vezes dentro da música e faço essa vibe que é o bounce, o hip hop bem underground. Tá fácil, gente. Eu e o Dark somos iniciantes, ele tá passando agora, a gente não viu nada, sabe? A gente tá pegando agora. Você tá vendo isso aqui? Tá vendo isso aqui? Também. E aí, galera? Ah, a gente, na verdade, ia passar uma muito fácil. Mas aí alguém tem que culpar quem comentou aí. Nossa, mas que aquecimento fácil. Não foi nem fácil, foi mole, né? Foi mole. Aí a gente falou, vai ter que passar uma... Para a nossa pessoa. Tá. Tô legal. Não, coração, gente. Não, tá, gente. Oh, legal, mas... né? Eu tenho que falar aqui rapidão. Mano, que enquanto eles estavam passando a aula aqui, eu tava lá atrás... tentando dançar. Mano, eu tô suado, velho. Eu não danço, mas eu tô suado aqui. Tá ligado? Então, aí, galera, bebe uma água aí. A gente vai tomar uma água. Bebe uma aguinha também. Pausa até mais. Mas é bom se hidratar aí, sim. Principalmente meio exercício. Sabe. Tô gostando de comer. Tumiado. Tô alimentando. Ei, deixa eu ver quem tá perguntando aqui. E aí, que perguntaram tá pra nós aí? Tá, tem uma coreo ali pro principiante. Ô, Souto, beijão, mano. Cadê, galera? Que saudade, moleque. Tem uma João Vitor. Coreo nível... Ah, Mateus, foi o Souto que falou isso daí. Foi o Guri da Panela. Foi o Guri da Panela. Matheus, foi o Guri da Panela. Panela aí, ó. Pamela, mano. Minha panelinha, cadê? O Montanha, o Harry, Flávia, Sensei Eric, cadê? Panela, a tropa. Os bravos, pode os quatro amigos dançar. Lucas Moreira, ah, moleque. Tá vindo dançar. É, cadê o Juninho? É o Juninho, né, que estão pedindo você aqui, Juninho. Juninho. Não. Esse é o momento de Juninho. Os quatro amigos dançando. Vamos fazer mais uma vez, então, gente. A última vez aí pra finalizar a live. Eu fiquei emocionado. Você dançou no Calto, mano. Aí eu danço. Aí eu danço. Eu posso. Vocês me ensinaram a dançar no Calto? Ah, ó, gente, olha a minha camiseta. Vai? Eu sou seu primo, irmão. Eu sou teu primo. Eu sou Vai, vamos. É a última. Pra fechar, pra finalizar. É uma arregaçar essa. A milhares? Uma hora e dez. Uma hora e dez? Vamos finalizar esse daí. Vamos finalizar ele perto do público. Pode soltar? Bora. Obrigado. É pra fazer! É pra fazer! Woo!
É tudo que é bom tem. Os caras regou pra improviso, você viu? Agora regou pra improviso. Não, agora eu fiquei pistola. Não, você tá com medo. Não? Tudo bem. Agora eu fiquei indignado. Solta aí. Eu ia desafiar os caras. Os caras, não, tem que começar. Não, tem que começar. Não, tu começa. Vamos começar. Da escola para vocês se informarem. Exatamente. Ah, mano.
Agradeço a minha mãe por ter assistido também. Agradeço a minha irmã por ter assistido também, tá ligado? É, agradeço a mãe de cada um, também de todo mundo que tá assistindo isso aí também. Oh, bacana. E... é, queria agradecer a presença de cada um aqui. E só reforçar uma coisa importantíssima. Ferraz é, tem uma possibilidade enorme de começar a incentivar mais a galera que trabalha com cultura. Então, se você conhece um parente, um amigo de um amigo que trabalha com desenho, com música, com teatro, com cinema, com dança, meu, incentiva, apoia. É, a gente vive de favores, mas é, a galera que consegue trabalhar com isso, vocês viram que dá para trabalhar com isso, então vamos fazer acontecer. Mas acho que a mudança para fazer acontecer em geral tem que acontecer primeiro nós mesmos. Exatamente. Obrigado pela presença de cada um aqui. Amanhã tem live de novo. Não se esqueçam disso, uma live, uma produção minha de uma galera aí também. Se vocês gostaram de ver live, então vejam live. Posso falar o que você quis falar? Deixa o like, gente. Deixa o like, ativa o sininho, compartilha. A gente esqueceu o último, sabe? O Jeff. O Jeff é que tá transmitindo tudo. Se a gente não tava querendo. Imagina o Batman. O Jeff é nosso oráculo, só que andando. Não, a gente tá agradecendo todo mundo. O Jeff tá assim pra live lá. Bonito, seria uma pena se eu fechasse. Tamo junto. Jeff. Muito obrigado. Valeu, valeu, valeu. Falou! Valeu, valeu, valeu!